Às vezes compramos muito barulho por nada. Fazemos as coisas sem pensar, reagimos no piloto automático e aí pronto. O conflito está instalado, sem nenhum benefício para ninguém. Pelo contrário, só perda de tempo, desgaste, estresse, climão ruim na empresa. Muitas vezes, essas brigas geram incêndios que se alastram por toda a parte. Que nem aqueles incêndios de beira da estrada, sabe? Quando alguém joga cigarro aceso pela janela do carro sem pensar. Às vezes, um incêndio começa bem devagarzinho. Quer ver? E aí, Luiz? Tudo bem? Oi, Olavo. Será que você podia dar uma olhada nessa proposta aqui para ver se ficou boa? É que eu estou em dúvida com um item que fala sobre o manuseio do produto. Eu não sei se ficou muito bom. Tá bom. Ah, é assim, é? Não precisa não. Obrigadão aí, hein? Numa primeira olhada, o Luiz é o grande vilão da história. Ele começou jogando lenha na fogueira, fazendo cara de quem estava ocupado e que o pedido do Olavo era um transtorno para ele. Mas o Luiz não é o único vilão. O Olavo também jogou lenha na fogueira. Ele podia ter evitado o confronto, mas não. Ele piorou a situação ao reagir mal diante da má vontade do colega. E acabou sendo o maior prejudicado, já que não teve o seu texto analisado. Situações como essa deixam bem claro. A comunicação deve estar sempre voltada para o resultado que a gente quer atingir. Se o Olavo tivesse focado no resultado, ele podia ter reagido assim, ó. E aí, Luiz, tudo bem? Oi, Olavo. Vem cá. Será que você podia dar uma olhada nessa proposta aqui para ver se ficou boa? É que eu tenho dúvidas com relação ao item que fala sobre o manuseio do produto. Eu não sei se ficou muito bom. Tá bom. Poxa, Luiz. Desculpa aí, você deve estar cheio de coisa para fazer, eu não queria atrapalhar. Não tem problema não, a gente vê isso depois. Não, que isso, cara. Desculpa, eu posso ver para você assim, é porque eu tô um pouquinho enrolado aqui. Mas você pode deixar comigo. Você me dá só um minutinho? Tá bom. Viu a diferença? Se o resultado que o Olavo queria era a opinião do Luiz, ele conseguiu. E ainda evitou um conflito desnecessário. O Luiz podia estar num dia ruim. Reagiu mal, mas a postura do Olavo fez com que ele pedisse desculpa e concordasse em ler o material. Vamos ver uma outra situação? Paulo, o que que está acontecendo com a produção, Paulo? Ué, Ricardo, não está acontecendo nada, está tudo normal. Normal, olha só, cara. Eu botei uma pilha pro pessoal aqui dar um gás nas vendas e eles arrebentaram. Eles aumentaram os pedidos em quase 25%. E agora eu fiquei sabendo que a produção não tem como dar conta do recado. Mas foi você mesmo que disse pra mim que se a gente aumentasse as vendas em até 50%, a produção segurava.